Que foi isso daí, Lala? Isso daí dodói. Eu caí, o Davi jogou o livro em mim. Não joguei nada. Jogou sim. Não joguei nada. Davi, fala a verdade. Não joguei. Oh, Yabê. Você jogou o livro na Mana? Não. Como que ela caiu? Ela caiu ali. Não caí, não. Caiu sim. Ô, mãe, não é que não caí? Eu não vi, por isso que eu quero saber o que que aconteceu. O Davi jogou o livro em mim. Davi? Fala a verdade, senão você vai ficar de castigo. O que que aconteceu? Ela caiu. Lara? Eu não caí, não. Caiu você. Lara, você vai deixar o seu irmão de castigo por uma coisa que ele não fez, Lara? Você fala... Você tá de castigo. Não. Fala a verdade pra mim. Quem que tá mentindo? A Davi. O Davi tá mentindo. Quem foi? Como que a Lara caiu? Você caiu, Lara? Ela caiu assim, ó. Não caí, não. Caiu sim. O caiu que aconteceu, Lara? Não! Não! Lara, peça desculpa pro seu irmão agora. Peça desculpa para o seu irmão agora, Lara. E você peça desculpa para ela agora. Agora! Desculpa, um abraço e um beijo agora. Agora! Lara, anda. Um pedindo desculpa pro outro. Beijo na Mana, beijo da Lala. Um abraço bem forte. O que você sente pelo Davi? Eu sou a namorada. Não, guria, tu é a irmã dele, só uma coisinha. E essa da Lili. Que não é nada, tá? Beijo, dá beijo, te amo, diz pra Mana. Te amo. Ela me bateu. Agora fala a verdade, quem que bateu em quem aí? Tu? A minha mama. Fala a verdade pra mim. A minha mama me bateu e eu passei nela. Por que que tu jogou o livro na Lara? Porque ela me bateu. Ah, admitisse que foi tu que jogasse o livro nela? Não. Quem foi que jogou? Tu jogou o livro nela, não caiu coisa nenhuma. Deixa a minha mãe... Que coisa feia, né, Davi? É. Olha o que você fez na Mana, jogando o livro nela. Dá beijo no dodói da Mana. Pede desculpa pra Mana. Desculpa. Nunca mais vou fazer isso, diz pra ela. Nunca mais eu vou fazer isso. E nunca mais eu vou te bater. Dá um abraço na Mana e um beijo. Te amo, diz. Lala.